Centro de Zoonose de Rolim de Moura. Aí, ó. Lá vou eu falar de Rolim de Moura de novo. Está precisando de apoio para salvar a vida de animais doentes. Com muita demanda e poucos recursos, o centro pede ajuda da população. Vamos aproveitar para falar aqui, antes que a gente rode esse VT, o seguinte. Quando a gente resolve comprar um cãozinho, um gato, um periquitinho, um passarinho... Passarinho não, pelo amor de Deus, não vai prender passarinho não. Mas quando você compra um animal, você tem que ter cuidado com ele. Não pode comprar e largar aí de qualquer jeito, não. Porque senão, depois vira cão vadio, gato vadio, e aí você já sabe, é problema que não vai ter solução. Quer ver? É a Lana que tá aí com a gente, né? Deve ser. Alana, conta pra gente aí essa história do centro de zoonose. Vamos lá. Põe na tela, Felipe. Falta de um abrigo adequado que possa acolher os animais de rua, o Centro de Zoonoses de Rolim de Moura está com a difícil tarefa de abrigá-los. A falta de estrutura do local não oferece boas condições para cães e gatos que chegam todos os dias, muitos deles doentes. Aline Salles assumiu a direção do centro há poucos dias e, com o apoio de voluntários, tem buscado parcerias para o tratamento e manutenção dos animais no local. Por se tratar de um centro de controle de zoonoses, a prefeitura só dispõe de recursos para alimentação e medicamentos para a eutanásia, embora muitos animais possam ser tratados e ganhar um novo lar. Através dos voluntários, dessa parceria que a gente tem, a gente está tentando buscar um recurso para fazer esse tratamento de doações dos próprios empresários, de outras pessoas. Porém, aqui no Centro de Zoonose em si, a gente está com uma emenda de um vereador que liberou para fazer a reforma do lugar e a reestruturação. Desse daí a gente vai tentar disponibilizar pelo menos uma parte deles para medicação, para compra de medicação, já para ajudar nesse tratamento. Devido a gente dar a parte dos voluntários, se através de doação, né? E às vezes nem sempre a gente tem dinheiro em caixa, né? Hoje, o centro abriga 3 animais doentes, 2 deles com câncer e 1 vítima de atropelamento. Todos com grandes chances se receberem o tratamento adequado. São 2 cadelas que estão com TVT, que é um tumor venéreo transmissível. O custo dessa sessão, na verdade, é em média de R$ 120 a R$ 150. Porém, a gente tem um parceiro, que no caso é um veterinário aqui de Rolim de Moura, o Rafael Godoy, que ele vai fazer um abaixo do custo, né? Até no valor apenas do preço da medicação. Então, desses daí é geralmente de 4 a 7 sessões cada animal, porque são sessões de quimioterapia, né? Tem animais que até já consegue já na terceira sessão já ser totalmente tratado, porém tem animais que, dependendo do caso, chega até a 7ª sessão. Então, é um custo, querendo ou não, elevado. E esse custo a gente depende das doações de valores por parte da população em si mesmo. E tem outro animal que chegou aqui com fratura exposta, está numa situação bem crítica, já foi medicado e não desinchou, não desinflamou, vai poder tentar buscar um recurso para tratamento dele. Os interessados em adotar um animal ou fazer doações podem procurar o Centro de Zoonoses, que está localizado na rua Urupá, no bairro Industrial. Alguém quiser procurar, até aqui no Centro de Zoonose mesmo, eu estou aqui na parte da manhã, procurar a gente, ou procurar através da minha página mesmo, que é Facebook, é Aline Salles mesmo, pode entrar em contato comigo, que daí eu já instruo já a pessoa, doação de medicação, ou doação de ração de qualidade também, a gente também está precisando bastante. Obrigado, Alana. E Aline, é o seguinte, só lembrando aí, a Aline tem a página no Facebook, você entra lá e ou ajuda ou adota. Agora tem uma, nós temos aqui uma, Rua Uruguai, no bairro Industrial, lá em Rolim de Moura, tá? Tudo anotadinho. Nós temos aqui em Porto Velho uma associação de patas, Amigos de Patas.
A gente podia até fazer uma matéria para mostrar como é que eles trabalham aqui. A quantidade de cães e gatos é muito maior. E se dá certo aqui, eu não sei se dá, a gente pode tentar também passar para algum outro local. Eu acho que a gente pode ajudar bastante nisso. E esses cães que a gente está vendo aí, cães e gatos que chegam lá no canil, que chegam lá nesse local, é apenas uma parte muito pequena de tudo aquilo que a gente vê na cidade. Você anda aqui em Porto Velho, ou Ariquemes, ou Vilhena, ou Jiparaná, você vê cão vadio aí pelo meio da rua e isso é um perigo para a saúde. O pessoal está me lembrando aqui, é um perigo para motoqueiro também, porque de repente o motoqueiro passa aí, ó, cachorro passar na frente, o motoqueiro bateu e vai pro chão.